Já te falei que você é especial? Sim, você é especial. Quando comparados a galáxias, a distância entre nós e as estrelas, ou ao tamanho do universo, percebemos que realmente somos pequenos. Mas não é aí que a nossa grandeza mora. Nossa grandeza vem de dentro. Você é uma pessoa única, literalmente. A formação biológica e de átomos do seu corpo jamais se repetirá na história. Jamais existirá outro ser como você. E isso é incrível. Isso faz de você um ser muito especial, pois tem a oportunidade de usar todo o seu conhecimento e sentimento em prol de ajudar alguém. Você pode não se sentir assim, eu entendo. Estamos cercados por um condicionamento do pensar que nos diz que apenas as pessoas famosas e bem-sucedidas são importantes. Mas pense comigo, se uma pessoa é considerada importante apenas pelo que ela tem, será que é só isso que é realmente importante? Não deixe que isso te ofusque ou te entristeça a ponto de não reconhecer seu real valor. Você é especial sim. Pensa comigo, quantas pessoas queriam ter apenas um pouquinho de sua saúde e disposição, ter o privilégio de ver a luz do sol todos os dias, ao acordar, até mesmo ver o canto dos pássaros ao amanhecer? Quando você ajuda, ouve ou abraça alguém, naquele momento não importa o tamanho do universo, a complexidade da vida ou a profundeza dos oceanos, você é o ser mais relevante naquele momento para aquela pessoa. E cuidado! Comece a reconhecer também o que realmente é importante para você e não para os outros. Entenda que não basta ter poder ou influência sobre um grande número de pessoas, e sim desenvolver a capacidade de cativar quem está próximo a você. Então, coloque em prática essa capacidade. O que eu quero falar com esse vídeo é que você não precisa e não deve se sentir uma pessoa pequena. Você é especial. Pois de todos os seres e organismos vivos que nossa ciência conhece, você faz parte de uma única espécie que tem a capacidade de fazer rir, emocionar ou cativar de forma consciente. Não importa o que as outras pessoas falam de você, o importante é que você continue sendo a pessoa que sempre foi. Se mudar, mude para melhor. Theodore Roosevelt. Ser especial não é chegar e arrasar. Ser especial é sair e deixar saudade. Para isso, cative quem realmente importa. Autor desconhecido. De hoje em diante, todo dia vai ser o dia mais importante. Renato Russo. Se você gostou e acha essa mensagem válida, por favor, compartilhe ela. Curta e deixe aí nos comentários o que você pensa ou sente sobre esse vídeo. Se inscreva para acompanhar meus próximos vídeos. Queridos amigos, até a próxima!